O coração que sabe discernir busca o conhecimento, mas a boca dos tolos alimenta-se da insensatez. Todos os dias do oprimido são infelizes, mas o coração bem disposto está sempre em festa. É melhor ter pouco com o temor do Senhor do que grande riqueza com inquietação. É melhor ter verduras na refeição onde há amor do que um boi gordo acompanhado de ódio. Amém? Pode se assentar. Todos os dias do oprimido são infelizes, mas o coração bem disposto está sempre em festa. Eu creio que quando você vem aqui na frente ofertar, você entrega seu dízimo, o seu coração ele se alegra. Não o reconhecimento para mim e para você, mas eu creio que aquilo que o Senhor já colocou em nossos corações está disposto a servir na casa dele. Tudo que a gente faz não é para um reconhecimento humano, mas sim para o nosso crescimento espiritual. Tudo que o Senhor nos entrega no dia a dia, a gente tem que aprender a administrar. Senhor, essa é a 10ª parte. Essa é a 10ª parte que eu vou entregar com todo prazer na tua casa. Eu sempre falo, se você tem um coração disposto, você entrega um pouco mais. Porque eu creio que o Senhor, Ele não deixa faltar nada para mim e para você. Dificuldade, enfrentamos. O deserto, ele é provisório, ele é passageiro. O deserto, ele é para nos fortalecer cada dia mais. Muitas vezes paralisamos, ficamos com medo, sem saber o que fazer. Mas quando buscamos o direcionamento, buscamos a face do Senhor, sempre Ele vai dar uma resposta daquilo que a gente precisa. Senhor, obrigado. Obrigado porque o Senhor não deixou faltar. Não deixou faltar o pão, não deixou faltar o leite das crianças. Essa é a maior alegria de servir o Senhor, porque Ele supre todas as nossas necessidades. Amém? Quem vai ofertar, os envelopes estão atrás da cadeira, os envelopes de dízimos estão lá atrás. Que você possa ficar de pé para a gente estar agradecendo. Amém? Soberano Deus, Pai amado, Pai, eu te apresento, Pai, cada ofertante da tua casa, cada dizimista, Senhor Jesus. Pai, que não venha faltar nada para os nossos irmãos, Senhor Jesus. Pai, abençoe, Pai, cada um que está disposto a te servir na tua casa, Pai, te servir de todo o coração, Senhor Jesus. Multiplica, Pai, cada dia mais, Pai. Pai, que possamos, Pai, te servir com toda alegria, Pai. Pai, que possamos te buscar cada dia mais, entender tudo que o Senhor colocar sobre nossas mãos, Pai. Nós vamos devolver, Pai, com alegria na tua casa, Pai. Pai, que possamos, Pai, ser conservos do Senhor, Pai, servir com alegria cada dia mais, Pai. Pai, apresentamos, Pai, aqueles que ainda não te conhecem também, Pai, aqueles moradores de rua que estão aí fora, Senhor Jesus, precisando de um alimento, Pai, que o Senhor possa encaminhar pessoas também, Senhor, para levar a tua palavra, um alimento espiritual, Pai, não só um alimento físico, Pai. Pai, apresentamos também, Pai, a igreja perseguida que está aí fora, Senhor Jesus, em vários países, Pai. Pai, que o Senhor, Pai, venha fortificar cada dia mais a tua igreja, Senhor Jesus, que possamos, Pai, possamos ter valentes para levar a tua palavra a mundo afora, Senhor Jesus. Pai, que o nosso país, Pai, venha te conhecer cada dia mais, Pai, que o nosso país, Pai, venha se humilhar diante do Senhor, Pai. Pai, eu creio que é uma geração, Pai, de jovens famintos pela tua palavra, Pai. Há jovens, Pai, que vão buscar a tua face cada dia mais, Pai, buscar no teu alimento, Pai. Pai, que
não podemos perder essa nova geração que está vindo, Pai, te buscar na tua casa, te servir, Senhor Jesus. Pai, que possamos ter um coração alegre na tua presença, em nome de Jesus, Pai, que tu venha abençoar cada dia mais esse ministério, Pai. Pai, que esse ministério venha avançar, crescer, Pai, multiplicar na tua presença, em nome de Jesus, Pai. Amém. Pode vir em frente. Amém? Você possa ficar de pé para a gente estar orando. Pregador, pastor Marcos. Amém? Soberano Deus, Pai amado, Jesus, te glorificando cada dia mais, Senhor Jesus. Pai, apresenta a vida do pastor Marcos, Pai, pregador dessa noite, Pai. Eu creio que o Senhor já preparou a tua palavra, Pai. Pai, tudo que há que sair daí, que ele está preparado, Pai, para falar do teu amor, Pai, do teu Espírito Santo, Pai. Eu creio, Pai, que a tua palavra já está falando conosco, Senhor Jesus. Dei graça, Pai, o Espírito Santo, Pai, venha fluir sobre cada dia mais sobre a vida dele, Pai. Pai, que ele venha falar do teu amor, Pai, para cada um de nós, Pai. Pai, que vinha repreensão também, Pai, que possamos aceitar, Pai, do fundo do nosso coração, Pai, que possamos entender que o Senhor tem o melhor para cada um de nós, em nome de Jesus. Amém. Paz do Senhor, amém? Graças a Deus. Abra sua Bíblia em Atos, capítulo 28. Atos, capítulo 28. Apenas o verso 2. Atos 28, no verso de número 2. Encontramos? Diz assim: os habitantes da ilha mostraram extraordinária bondade para conosco. Fizeram uma fogueira e receberam bem a todos nós, pois estava chovendo e fazia frio. Vou ler outra vez, tá? Os habitantes da ilha mostraram extraordinária bondade para conosco. Fizeram uma fogueira e receberam bem a todos nós, pois estava chovendo e fazia frio. Amém? Pode tomar o seu assento. Sobre o que vamos falar essa noite? A mensagem, o título é Acendendo uma Fogueira. Amém? Acendendo uma fogueira. Nós vemos aqui a história, aqui é sobre Paulo e sobre tripulantes de um navio, junto com presos. Era um navio que transportava presos e que estava indo, tinha o objetivo de ir até, de levá-los todos vivos para uma ilha onde havia uma prisão. E houve uma grande tempestade, resumindo a história, houve uma grande tempestade e eles quase morrem, mas Deus protegeu a todos, falou com Paulo, Paulo falou com o comandante do navio, falou com o chefe da guarda, e assim eles se mantiveram no navio até que o navio encalhou, e quando ele encalhou e começou a rachar, aí todos eles pularam na água, mas eles já estavam próximos da terra, então todos eles conseguiram se achegar à ilha, todos eles conseguiram se salvar, nenhum deles morreu, porque Deus tinha prometido isso para Paulo. Aí quando eles chegam lá na ilha,
os habitantes daquela ilha viram o que tinha acontecido e acolheram todos eles e fizeram uma fogueira para aquecê-los, porque estava muito frio, além de chover, além de estar chovendo, estava muito frio, e eles estavam encharcados, porque eles caíram na água do mar. Alguns chegaram até a praia, em pedaços de madeira do navio, porque não sabiam nadar. Os que sabiam nadar chegaram a nado, mas chegaram lá com muito frio, molhados, congelando de frio, entendeu? Então, vamos usar esse texto para a gente falar sobre a igreja, para falarmos sobre nós. É muito fácil a gente também esfriar. É muito fácil nós também congelarmos. É muito fácil a gente sentir esse frio e não se aquecendo, congelar, né? O mundo é muito bom nisso, né? O mundo já é uma região fria para as pessoas de boa fé. O mundo já é uma região totalmente fria para as pessoas boas, para as pessoas que creem em Deus. O mundo é uma região bem fria, entendeu? E por causa do nosso pecado também, fica mais fácil ainda a gente ficar frio, porque a gente vai esfriando, e na medida que nós vamos esfriando, esse mundo, ele vai penetrando de novo as nossas vidas, ele vai penetrando de novo as nossas almas, e nós vamos congelando em partes, até que se congele tudo, e não haja mais o que fazer, entendeu? As estações frias para a vida de um crente sempre chegam, nunca vai ser quente o tempo todo, ainda mais se o crente não estiver atento, se ele não estiver vigiando. As estações frias vão chegar, não estamos falando das estações, da estação do inverno ou do outono, mas das estações no mundo espiritual, na vida espiritual de um crente. Elas vêm, e quando elas vêm poderosas para congelar a vida do crente. E nessa não escapa pastor, não escapa a igreja, não escapa os santos, não escapam os membros, não escapam os líderes, não escapam os obreiros, não escapa ninguém. Ninguém. Porque o mundo, por ser um lugar frio para a vida de um crente, ele tem muitas sutilezas, muitas ardilezas para esfriar cada vez mais a vida de um crente, entendeu? Ou seja, são muitas coisas que esfriam a fé, são muitas coisas. Basta ficar sem vir à igreja, sem vir aos cultos por algum tempo, basta faltar 1, 2, 3 cultos, e você já não vai ser o mesmo, você já não vai ser a mesma, você já não vai sentir o mesmo fervor, você já não vai sentir a mesma fé, você já não vai sentir a mesma coragem de continuar, você já não vai sentir mais, já não vai se sentir forte para enfrentar situações difíceis. Você vai se sentir frio, desanimado, sem coragem. É uma realidade da vida de um crente, seja ele quem for, seja ele o que for, seja qual seja a sua posição, é uma realidade. O mundo, as doenças, a depressão, as dívidas, os problemas em casa, os problemas no casamento, os problemas na empresa, os problemas com pessoas, todas estas coisas fazem parte das regiões frias do mundo, na vida de um cristão. Todas elas vêm para tentar parar a vida de um crente, todas elas, e todos nós passamos por situações assim, numa ou noutra, nós sempre nos encaixamos. E se a gente se render ao poder deste frio, o que será de nós? Nós vamos congelar.
Entende? Veja o que aconteceu aqui. Você vê o texto, vai dizer, não, mas não tem nada a ver com a mensagem, né? Parece não ter, porque assim, aqui eram habitantes de uma ilha, e esses habitantes não eram crentes, eles não eram tementes a Deus, eram pessoas, né, sem temor a Deus, mas que viram a situação, né, daquela tripulação, daquele navio, daquelas pessoas, e ficaram, né, tiveram compaixão, e fizeram algo que os ajudaria. Acenderam uma fogueira, e todos se aproximaram dela, e a fogueira, ela começou a aquecê-los. E logo, eles começaram a se sentir melhores. Imagine o quão deveria estar gelada as águas daquele mar, porque eles estavam debaixo de uma tempestade. Foram dias que eles passaram no mar em tempestade. Imagina como eles estavam frios, congelados, sem forças, sem ânimo. Comeram uma última refeição e depois disso enfraqueceram de novo. Entenderam? O que a gente pode fazer? Ou seja, depois que a gente chega no frio, né? No princípio, quando a gente está sentindo frio, vamos pegar uma estação fria, né? Um momento, vamos dizer, veio uma frente fria, a gente estava vivendo um calor, e a gente vai voltar a viver, né? Porque a partir de amanhã a coisa vai lá em cima de novo, então vai ficar dias assim. Mas quando entra uma frente fria, e esfria de repente, você vai sentir frio. E quando você sente frio, qual é a sensação? Quando você estava sentindo bem, não precisava usar uma blusa, nada, estava com uma roupa super leve, de repente esfriou, de um dia para o outro, de uma hora a outra, esfriou bastante. Qual é a primeira sensação? Uma sensação de desconforto. A gente começa a ficar desconfortável. Por quê? A gente está com frio. A gente não se aquece, então a gente começa a ficar desconfortável. É a primeira coisa que também acontece na vida do crente, quando ele começa a esfriar, quando ele começa a passar pelo frio, quando ele começa a passar por uma estação fria na sua vida espiritual. Ele começa a ficar desconfortável. Depois do desconforto, ele vai ficando inativo. Ele já não está mais ativo, o oposto é inativo. Ele já não tem mais ação, ficou inativo. E depois da inatividade, o crente está pronto para morrer. Estamos prontos para morrer quando chegamos nesta fase da vida espiritual. Mas há meios de se voltar a aquecer. Há meios de nos aquecermos de novo. Sim, há meios. E a primeira coisa que tem poder para aquecer de novo as nossas vidas é a própria palavra de Deus. Porque a palavra de Deus é um fogo. A palavra de Deus é um fogo. Quando em Lucas 24, os dois discípulos entristecidos, conversando sobre a morte de Jesus, porque a morte de Jesus trouxe um esfriamento em todos os discípulos dele. Eles ficaram também inativos, quase congelados, quase mortos, de tristeza, de desânimo, porque Jesus havia morrido. E dois deles vinham, no caminho, e Jesus já ressurreto se aproximou deles. Você conhece essa história? E Jesus vai conversando com eles e questiona do que eles estavam falando, e eles falam para Jesus: o senhor é forasteiro aqui,
né, não sabe do que aconteceu, todo mundo está sabendo o que aconteceu, o Senhor está chegando agora. Aí eles começaram a falar da morte do Senhor Jesus, o que fizeram com ele, um mestre, um homem bom, um homem maravilhoso, que só fez o bem, e eles entristecidos, chateados, e então Jesus começa a conversar com eles, começa a falar com eles no caminho, e de repente, quando eles chegam próximo de onde eles vão se reunir com os demais discípulos de Jesus, o Senhor Jesus fez com que ele ia adiante. O Senhor não vem conosco? Não. E aí de repente esses dois homens, um fala para o outro: quando ele falava com a gente, o seu coração não queimava? Ele disse sim, o outro disse queimava. Por quê? Porque a palavra de Deus é um fogo. A palavra de Deus tem o poder de reaquecer a vida de um homem, de uma mulher crente, que está frio na fé. E eu vou dizer, nós precisamos reacender essa fogueira. Nós precisamos reacender essa fogueira. Essa igreja, ela precisa voltar a pegar fogo. Ela precisa, e vai. E vai. Porque Deus não abandonou essa igreja. Ele permanece sendo o Senhor dessa igreja. O Senhor da sua vida. O Senhor da minha vida. Então a palavra de Deus é um fogo, ouvida e lida, ela tende a aquecer o nosso coração. Então, entenda a necessidade de sempre ouvi-la, de meditar nela, de lê-la. Entenda a necessidade, porque ela é um fogo, e ela vai manter essa chama acesa em nós. Amém? A oração. A oração tem poder de aquecer a nossa vida espiritual. Mas o mundo, porque nós estamos numa região fria, aonde o mundo tem um imperador chamado Satanás, e que ele tem diversas armas contra a vida de um crente. Esse mundo luta por esfriar o crente, levando ele a se preocupar com coisas secundárias, levando ele a priorizar coisas secundárias na sua vida. E isso vai distanciando ele da presença de Deus, vai distanciando ele da oração. O crente hoje, ele não é muito diferente das pessoas comuns. O crente hoje, ele não é muito diferente das pessoas naturais. Por quê? Qual a diferença? O crente, ele tem que ser uma pessoa espiritual. Então a diferença, né, é que ele é espiritual, e as pessoas naturais são as pessoas que não creem, são as pessoas que não têm temor a Deus, são as pessoas que acreditam num monte de baboseira, em outros deuses e assim por diante. Então a diferença entre alguém que crê somente no Senhor Jesus como seu Senhor, como seu Salvador, e com aquelas pessoas que creem nesse, naquele, no A, no B, no C, naquilo outro, no dinheiro e aí por diante. Então há diferença, mas no mundo hoje, porque estamos todos numa mesma região, porque estamos todos num mundo gelado, num mundo congelante, muitos crentes parecem-se muito com os homens naturais. Parecem-se muito com os homens naturais, porque eles tendem a fazer as mesmas coisas que os homens naturais. Vive na internet, vive na TV, vive na fofoca, vive atrás de dinheiro, de poder. Ele acaba se parecendo muito com os homens naturais, e isso leva a um esfriamento. Todas estas coisas trabalham para esfriá-lo. A igreja é o que lhe menos se importa. Cultuar a Deus é o que ele menos se importa. Então ele se parece muito com o homem natural. Por quê? Porque ele está sendo contaminado e não percebe.
só vai perceber depois que esfriou. Começa a se lamentar e não tem forças para continuar. E começa a se arrastar. Se não fora a misericórdia de Deus, onde estaríamos nós hoje? Cada vez que nós esfriamos, aonde estaríamos nós? Se não fosse a misericórdia do Senhor por nossas vidas. O crente, ele parece muito uma pessoa natural, um ser humano natural, em tempos de festas, em tempos de férias, né? Porque ele fica dividido. Os olhos dele estão no mundo, ficam no mundo, se importam com o mundo, querem as coisas lá do mundo, se enganam de novo com as coisas do mundo. Eis aí o esfriamento novamente acontecendo. Será que o crente, quando ele está num divertimento, ele está pensando em Cristo? Será que o crente, quando ele está, numa praia, quando ele está em alguma atividade de diversão, será que ele está com a sua mente em Cristo? Será que ele está com a sua mente na palavra? É bem provável que ele não esteja com a mente em Cristo. Se brincar, até escapa, fala um palavrãozinho de vez em quando. Por quê? Porque ele está desconectado. E essa é a realidade hoje. O mundo pós-moderno, ele envolveu o crente. Ele envolveu o crente. Veja que muitos crentes hoje, que muitas igrejas hoje, elas são mais mundanas do que espirituais. Por quê? Porque foram envolvidos por um mundo pós-moderno, onde tudo é normal, onde tudo pode, onde não há restrições. É ou não é fácil a gente esfriar? É ou não é fácil a gente sentir frio e congelar? Se nós não usarmos os meios para aquecimento das nossas vidas, a palavra de Deus, se nós não priorizarmos ela nas nossas vidas, nós vamos congelar e estaremos prontos para morrer. Morrer espiritualmente. Não ter mais forças para buscar a Deus. Não ter mais forças para orar. Não ter mais forças para ler a palavra de Deus. Não ter mais forças para cultuar. Se nós não priorizarmos a palavra de Deus, somos candidatos à morte. Se nós não orarmos, não insistirmos, eu não consigo mais palavras na oração. Eu não consigo orar 2 minutos mais. Se nós não insistirmos, se nós não brigarmos nesse mundo espiritual, a oração vai morrer e não vai mais existir em nossos lábios. Desaprenderemos a falar com Deus. Não saberemos mais como falar com Ele. E o mundo está trabalhando para isso acontecer. Ele está trabalhando. E parece que a gente vai falando da situação que nós vivemos hoje. Nós temos dado algumas pinceladas no caos que o mundo está, mas parece que isso não está afetando o crente. Eu tenho observado assim no geral, e a impressão que dá é que isso não está afetando o crente. O calor insuportável, o derretimento das geleiras, o aquecimento global, as tempestades, os terremotos, as doenças, a crise financeira, parece não estar afetando o crente. É porque ele está vivendo pela fé. Muito pelo contrário. Ele não está preocupado em guardar a sua fé, em se preparar para o que há de vir.
muitos não estão nem aí. É como se, isso sempre aconteceu, essas coisas sempre existiram. Estão falando tanto hoje da volta de Jesus, mas sempre se falou da volta de Jesus, e até o momento, até agora, nada, e é só mais uma guerra, é só mais uma doença, é só mais uma tempestade, é só mais um terremoto. Muitos crentes estão vivendo com esses pensamentos, porque estão frios, não estão se preparando. Parecem as virgens insensatas. A igreja está aparecendo, a igreja hoje, quando eu digo igreja, não digo a nossa denominação só, mas a igreja do Senhor, ela parece estar vivendo como as virgens insensatas, as virgens loucas da parábola que Jesus contou, estão com pouco azeite nas suas vasilhas. O fogo parece estar se apagando pouco a pouco. É só você olhar. Durante um período do ano de 2023, nós vimos às quartas-feiras a igreja com muito mais gente. Até mesmo às sextas-feiras, nós vimos a igreja com muito mais gente. Mas não é só a igreja aqui local, é geral. A não ser aquelas que fazem promessas de riquezas, de bênçãos, porque as outras estavam cheias até um pouco mais, mas olha hoje, até mesmo aos domingos, não se vê mais todo mundo junto. Isso é sinal de esfriamento, porque deixar de cultuar a Deus com a frequência que se vinha, é sinal de esfriamento. É sinal de que estão pouco a pouco esfriando, passando pelo frio, sendo afetados por esse frio, e estão já se tornando pessoas inativas. Vai ver lá fora, de repente não se portam mais como crentes. Já são inativos, já não tem mais o que dizer aos outros lá fora sobre Cristo. Já nem se importam com isso. Entram na conversa fiada do mundo, na zombaria, estão prestes a morrer, congelar e morrer. Estão prestes a sofrer da hipotermia, que é quando o sangue congela e leva a óbito. Essa é a realidade da igreja, na atualidade. Mas há meios de se reaquecer. Ainda há tempo. A palavra de Deus ainda está no mundo. A palavra de Deus ainda está aí, aberta, ela ainda está sendo pregada, ela ainda está sendo falada. O Senhor ainda está de braços abertos, Ele ainda está de braços abertos para acolher todos quantos queiram ser acolhidos por Ele. Precisamos querer. Precisamos querer. Precisamos voltar à meditação e à comunhão com Jesus. Precisamos dele em nossas vidas. No Salmo 39, no verso 3, o salmista está em oração. Ele diz, eu vou pegar o verso 2: enquanto me calei, resignado, e me contive inutilmente, minha angústia aumentou. Ele esfriou e ficou mal. No 3, meu coração ardia-me no peito, e enquanto eu meditava, o fogo aumentava. Quando ele começou a meditar, no Senhor, quando ele começou a buscar essa comunhão através da meditação, o coração dele começou a arder como fogo, e esse fogo começou a aumentar. Então ele alcançou forças para começar a orar. Olha só, então comecei a dizer, ele começou a orar. Mostra-me, Senhor, o fim da minha vida e o número dos meus dias, para que eu saiba quão frágil sou, porque a realidade é que um crente, quando ele está frio na fé, quando ele está congelando, ele começa a se esquecer
da fragilidade de sua alma, da fragilidade de seu corpo, da fragilidade de sua vida. Ele volta a pensar como o mundo, ele volta a pensar como as pessoas comuns, como se nunca fosse haver fim, como se nunca fosse haver morte, e que a gente tem que aproveitar a vida enquanto ela é. Então aqui ele alcançou forças para que falasse com Deus. E aí ele colocou no 5, deste aos meus dias o comprimento de um palmo, a duração da minha vida é nada diante de ti. De fato o homem não passa de um sopro. A gente precisa encarar essa realidade para sentirmos a necessidade de permanecer na presença de Deus, porque só Ele pode prolongar as nossas vidas, só Ele tem o poder de prolongar as nossas vidas, só Ele tem o poder de nos dar vida para sempre, só Ele. Mas Ele não dará se nós não buscarmos a presença dEle, Ele não nos dará se nós não nos aquecermos de Sua palavra, Ele não nos dará se nós não voltarmos a orar, se nós não voltarmos a meditar, se nós não voltarmos a cultuar frequentemente. Precisamos acordar e reacender essa fogueira nas nossas vidas. Precisamos fazer esse propósito com Deus, de continuar lançando, volte aos gravetos. Não consegue pôr lenha, pedaços grandes na fogueira? Comece com os gravetos. Está sem forças para pegar uma lenha pesada e botar na fogueira? Pega os gravetinhos, vai jogando os gravetinhos, vai aumentando o fogo, pouco a pouco, e o fogo vai aumentando, e ele vai te aquecendo novamente, você vai começar a se sentir bem outra vez, vai começar a se sentir forte outra vez, e depois você vai começar a pegar a lenha pesada e jogar na fogueira, para ela nunca mais se apagar, para ela nunca mais se apagar. Nós precisamos reacender essa fogueira, e nós precisamos também usar mais um meio de aquecimento, é estarmos em comunhão uns com os outros, é estarmos falando de Jesus uns com os outros, é nos reunirmos mais para louvar, para adorar, para cultuar, para orar, para nos ajudar. E nessa nós não devemos acender a fogueira só para nós, mas devemos também ajudar os outros a acenderem essa fogueira também. Nós também precisamos pensar nos outros que a gente tem próximo, que a gente fala, meu Deus, ele também está se apagando, eu preciso acender a minha, ajudar ele a acender a dele. Porque o frio vem. E quando ele vem violento. Ele vem para congelar. Ele vem para matar, sem dó e nem piedade. Mas se ele encontrar a fogueira acesa, ele não vai encontrar formas de congelar você, porque a fogueira vai te manter aquecido, a palavra de Deus vai te manter aquecido, aquecida. Mas eu preciso estar decidido a manter essa fogueira acesa. Tem uma historinha aqui, conselho de um pai para sua filha. Ele fique onde há sol. Fique onde há sol. O sol da justiça, que é Cristo. Fique onde Ele está. Fique sempre embaixo dele. Depois, a segunda, fique perto do fogo. Diz a própria palavra, a minha palavra não é um fogo, então fique perto do fogo. Fique onde há sol, fique perto do fogo. 3, mantenha-se em movimento e em ação. Ou seja,
ative a graça e o dom de Deus que há em você. Entendeu? Mantenha-se em movimento, em ação. Não fique inerte. Não paralise, não estacione. Permaneça ativo, trabalhando, em ação. Deus te deu o dom. Deus tem um chamado na tua vida. Responda esse chamado. Trabalhe nesse chamado. E 4, busque a comunhão cristã. Como alguém pode se aquecer sozinho? Lá em Eclesiastes, Salomão escreveu isso. No frio, ele sozinho vai congelar. Mas se estiverem dois, um aquece o outro. Comunhão. Entendeu? Esteja sempre onde há sol. Fique perto do fogo, é a palavra de Deus. Mantenha-se em movimento e em ação. Use o seu dom, a graça que há em você. E busque a comunhão cristã. Busque a comunhão com os irmãos. Se fizermos assim, a fogueira vai permanecer acesa. A fé não vai esfriar. Encha de azeite a tua vasilha, crente. Encha de azeite a tua vasilha. Busque o enchimento do Espírito Santo todos os dias na sua vida. Eu preciso, você precisa, nós precisamos. Nós precisamos. Voltemos a cultuar a Deus fervorosamente, porque muitos de nós estão vindo à igreja às vezes sentindo um pouco forçado, muitos de nós estamos vindo para os cultos muitas vezes, né, porque sentimos como se tivéssemos que cumprir um dever. Muitos de nós vêm à igreja como se, eu tenho que ir, se eu não for, vão começar a falar. Muitos de nós vêm à igreja pelos motivos errados. Nós temos que cultuar a Deus fervorosamente outra vez. Nós temos que nos aquecer em Cristo pela sua palavra e cultuar a Deus para que o fogo incendeie esse lugar cada vez que nós estivermos aqui reunidos. Cada vez que nós nos reunirmos aqui, cada vez que nós nos juntarmos, fizermos esse ajuntamento santo aqui, um louvor for entoado, uma oração for feita, uma palavra for pregada, nós estejamos aí fervendo na fé, glorificando, exaltando. Precisamos nos esforçar para isso. Se nós dermos esses passos, o Senhor não vai hesitar em botar mais fogo em nós. Ele não vai hesitar. Põe combustível nessa fogueira, irmão. Põe combustível nessa fogueira, irmã. Reacenda essa fogueira. É você, somos nós que precisamos acender essa fogueira. Não é Deus quem vai fazê-lo. Somos nós que temos que fazer. E Ele então mantém o fogo. Lembra de Elias? Quando houve aquele desafio, que os pagãos lá começaram a invocar seus deuses e nada de fogo no sacrifício, no altar do holocausto. E ele fez o seu holocausto ali, ele pôs a madeira, pôs lá o animal, matou tudo, jogou água, esfriou, mas esfriou, encharcou tudo aquele altar, criou-se uma valeta d'água em volta, e quando ele clamou, porque o seu coração estava fervendo em fé, estava aceso em fé, quando ele clamou ao Senhor, fogo do céu desceu, e incendiou aquele altar, secou a água imediatamente, queimou todo aquele altar. Se nós buscarmos isso em Deus, a resposta vem do céu. A resposta vem. Então põe isso no teu coração. Esteja disposto a acender
não estou conseguindo. Pastor, a mensagem foi boa. A mensagem foi boa, realmente, senti algo gostoso assim, mas eu estou sem força, eu não estou conseguindo. Traga os gravetos para a fogueira. Comece de graveto em graveto. E já já você vai ver o resultado. Amém? Vamos louvar o Senhor? Vamos louvar? Vamos nos colocar em pé. Aleluia, Jesus. Meu coração ardia-me no peito, e enquanto eu meditava, o fogo aumentava. Eu sei que com a mensagem o coração da gente sente. Eu tenho certeza que com a mensagem pregada, a palavra de Deus, não é a palavra do homem, mas a palavra de Deus, quando ela está sendo pregada, o nosso coração arde. O nosso coração arde. Ou seja, o fogo está acendendo. Joga os gravetos nesse fogo. Estende as suas mãos para adorar, abre a tua boca para louvar. Fale com Deus. Está sem palavras, pega a Bíblia, lê em voz alta, começa a declarar ela em voz alta, de um lado para outro dentro da sua casa, mas vamos acender essa fogueira, para que Deus possa responder com o fogo do céu. Glória a Deus, aleluia. Vamos orar, fala com Deus aí, fala: Senhor, o meu coração precisa pegar fogo outra vez. A minha vida precisa ser incendiada pelo Teu Espírito de novo. Eu não posso ficar nessa inércia, eu não posso me deixar congelar, Senhor, eu não posso morrer, Senhor. Eu andei até aqui, eu vim até aqui, Senhor. Eu não posso, Senhor, me entregar ao mundo outra vez, me entregar, Senhor, ao pecado. Senhor, ajuda-me, Senhor, para que nós possamos ser outra vez, Senhor, Teus servos e servas, Senhor, servindo, trabalhando, guerreando nesta terra pela salvação de almas. Andai é o boque faz, nica da batida bafoma. Iria dar a cadastro maçai, redeia da pasta e cadeia do badai. E diz chamando a que fa, e dele que tuia da labuta e cada suba cambai. Fiel sou, queima, Senhor, o pecado em nós. Queima, Senhor, queima, Senhor, acende em nós, Senhor, uma fé fervorosa, uma fé verdadeira, Senhor. Põe graveto aí, irmão, põe graveto aí, irmã, põe graveto, palavras, poucas palavras, são os gravetos, poucas, comece com poucas palavras, vai falando com Deus, vai falando com o Senhor, vai falando com o Espírito Santo, que vai encher a tua vida outra vez, que vai encher o teu interior. Vem me visitar hoje aqui. Quero conhecer mais de Ti. Chama por Ele. Espírito vem, Espírito Santo. Vem, Espírito. Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Nós precisamos acender essa fogueira hoje, igreja. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Deus Todo-Poderoso, só o Senhor tem esse poder. Vem me visitar hoje aqui. Vem, Jesus. Vem, Jesus. Quero conhecer mais de Ti. Espírito vem,
Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Declare, diga. Cante, clame. Eu quero viver algo novo. Derrama, Senhor, o teu fogo nesse lugar. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Vai, Senhor, vai, Senhor, vai, Senhor. Faz meu coração arder De novo. fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra, Senhor, nós não estamos nesta vida por Espírito acaso. Santo de Nós não Deus, viemos a este mundo, nós não nascemos neste mundo por um acaso. Nós não viemos aqui para morrer, nós não viemos aqui para congelar, nós não viemos aqui, Senhor, para ir para o mundo. Não, Senhor, nós viemos para fazer a diferença. Nós viemos a este mundo para fazer a diferença. Nós viemos a este mundo para ser luz, para ser o sal. Oh, Senhor, enche-nos de fé pela tua palavra, enche-nos de fé pelo teu poder, pelo teu Espírito, por Jesus, o Salvador das nossas almas. Espírito Santo de Deus, Espírito de Deus, enche a vida deste povo, enche a minha vida, Santo Senhor. Espírito Santo de Deus, nós declaramos, Santo Espírito, diga para o Senhor Jesus Cristo, Santo Espírito, desce como fogo, incendeia, incendeia. Declare para o Senhor, diga: Santo Espírito, clame. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Clame com mais fervor, clame. Espírito Santo, Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia, incendeia a nossa casa, Deus. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia, enche a tua casa. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Santo Espírito, Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Diga: eu quero viver algo novo. Acende a fogueira, derrama fogo no céu, Senhor. Faz meu Lança coração lança arder. fogo, Senhor. Queima todas as impurezas do nosso Fazendo ser. todo Queima, medo Senhor, todas as desaparecer. impurezas da nossa mente, do nosso coração. Queima, Senhor. Queima com teu poder e glória. Eu quero viver algo Queima, novo. Senhor, com teu poder Faz e meu glória. coração arder. Fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer.
coração. Derreta, derreta, derreta com fogo, em nome de Jesus. Toda a frieza do Espírito agora, seja agora incendiada, incendiada pelo fogo de Deus. Ah, Senhor, toda fraqueza na fé, toda fraqueza do corpo, toda fraqueza nos pensamentos, Pai soberano, glorioso, Deus de nossos antepassados, ó Senhor, queima com teu fogo, Senhor, queima com teu fogo, Senhor, reacende a chama da fé, reacende, Senhor, uma vida fervorosa no Espírito, como a tua palavra declara, Senhor, a tua palavra declara, Senhor. Oramos, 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 queremos ir para casa essa noite, Senhor, restaurados, renovados, Senhor, incendiados pelo teu Espírito, e nós não vamos deixar, não vamos mais parar, Senhor, de lançar lenha nessa fogueira, Senhor, em nome de Jesus, que cada um tenha o propósito de se manter, Senhor, cultuando a Ti, Pai, às quartas, às sextas, aos domingos, em casa na oração, a comunhão com a família na oração, na igreja uns com os outros, Pai, em nome de Jesus, está, Senhor, sob o sol da justiça, Pai, em nome de Jesus, para que Ele possa nos aquecer diariamente, 24 horas, até quando dormimos, Senhor, que nós estejamos sendo aquecidos por este sol. Todo-Poderoso Deus, nossas vidas são Tuas, Senhor, as nossas vidas lhe pertencem, Senhor, faz em nós, Senhor, a Tua palavra se cumprir, Pai. Ela não volta para Ti vazia, ela não volta para o Senhor sem levar frutos, Pai, em nome de Jesus, Pai. Colha fruto em nós, Pai, colha fruto em nós, Pai. Nós oramos assim, pedimos assim a Ti, Pai. Oh Senhor da glória, Todo-Poderoso, leva-nos em paz, em segurança, leva-nos com a fogueira acesa, que sintamos, Senhor, esse aquecimento, Pai, em todo tempo, em todo tempo, em todo tempo, que as nossas mentes não se desviem da Tua palavra, que as nossas mentes não se desviem, Senhor, da Tua palavra, Senhor, que os nossos corações não se desviem da Tua presença. Não mais, não mais, não mais, Senhor, nos perdoa da nossa negligência, nos perdoa, Senhor, porque temos negligenciado, nos perdoa, Senhor, porque temos buscado muito pouco, alguns não têm buscado de forma alguma, nos perdoa, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Que o amor do Pai, a graça do Filho e a comunhão do Espírito Santo esteja abundantemente sobre a sua vida, hoje e enquanto você estiver aqui, até a eternidade.